dreaming all in my head like i've seen it a life worth living is a life with me and i'll do what i love till my heart stop speeding i'm feeding this demon got a taste can't waste bit this in my face work a job every day till your dreams fade away like your cards never change play the game now we say boa tarde pessoal sejam bem-vindos mais uma vez Aqui é o canal do professor Chagas, hoje aí para a nossa aula da Geo História de Goiás e também Geo História de Iporá. Só lembrando que o concurso de Iporá é, já está previsto aí para voltar, né, galera? Já está aí com as as inscrições vão é, acontecer e vão ser retomadas a partir do dia, do, até, até o, é, do dia 15 do 3 ao dia 4 do 4. As provas já estão marcadas aí para dia... Primeiro de maio, então galera não perde tempo, já vamos focar aí em estudar aí para não perder tempo e a gente conquistar a nossa vaga aqui no concurso de Iporá. E você que está estudando aí para a Seduc Goiás, está estudando aí para a SEAD, todos esses concursos aí do Goiás que estão abertos, a gente vai estar aqui com a aula de introdução aqui a Geo de Goiás, tá certo? Então vamos lá. Estamos aqui a nossa aula de Geo História de Goiás. Esse slide, galera, ele está aqui para SEAD, mas serve para con qualquer concurso, tá certo? De Geo História de Goiás. É, não esquece de me seguir aí nas redes sociais, galera. Me segue lá no, no Instagram, arroba Chagas 1978. É, também aqui no canal do YouTube, se inscreve aí no canal Professor Chagas. Sousa e também no Facebook lá arroba Chagas Souza. Se inscreve aí nas minhas redes sociais aí para me ajudar. Então, galera, nós vamos começar aqui a história de Goiás fazendo uma contextualização histórica aí no período pré-colonial. Eu já falei para vocês aí do período Colonial, né? Tipo, e do período pré-colonial, para vocês estudarem. Já temos aulas aqui no canal falando sobre isso. Vocês estudarem a pré-história de Goiás e do Brasil, que as bancas ultimamente já estão cobrando esse conteúdo também. Antigamente eles só cobravam aquele conteúdo ali, padrão que sempre as bancas estavam cobrando. Agora não, eles estão mudando aí, cobrando é, questões relacionadas à pré-história, né? Ao período pré-colonial né? as primeiras civilizações que habitaram Goiás aí há cerca de 2 mil anos antes de 2 oh, mil anos há cerca de é... dois mil anos aí antes da chegada dos colonizadores ao Brasil já existiam tribos indígenas habitando aqui a região. Então, é muito importante que vocês procurem estudar sobre isso também. Mas agora nós vamos estudar aqui sobre né, o período pré-colonial aqui no Brasil, que vai começar aí com Cristóvão Colombo e a des o descobrimento da América aí em 1492. Em 1494 vai acontecer o Tratado de Todas Ilhas. Né? A Igreja Católica vai intermediar aí um um acordo entre Portugal e Espanha e dividir as novas as terras do novo mundo, né? Entre Portugal e Espanha. Portugal vai ficar aí com 370 léguas até a costa de Cabo Verde, enquanto a Espanha vai ficar com toda essa parte a oeste, tá certo? É, vai ficar com toda essa parte que a gente está vendo aqui essa parte verde aqui pertencia à Espanha enquanto essa aqui pertencia a Portugal então mesmo antes dos portugueses chegarem ao Brasil essas terras já pertenciam a Portugal então é, vai haver aí o período colonial né então isso aí foi fatos que aconteceram no período pré-colonial no período colonial que nós chamamos que é, segundo a historiografia data aí de 1500, a 1822 com o descobrimento, ou seja, da chegada dos portugueses ao território que hoje é o país, o nosso país Brasil, até a independência, tá certo? Então, nesse período aí de 1500 a 1822 é compreendido como período colonial. Nesse primeiro nesse primeiro período aí que vai de é, 1500 a 1530 ele foi marcado por os portugueses somente descobriram e fizeram pequenas expedições aqui à costa. Porém, tinha países que não aceitavam o tratado de todas as ilhas. Eles sempre é, contestaram como, o inclusive o rei da França, o rei Francisco I, ele vai questionar essa esse tratado, ele vai pedir o testamento de Adão, poxa, como que então quero ver esse testamento de Adão deixando todas as terras para Portugal e para a Espanha e aí ele não vai respeitar esse tratado e os franceses e os holandeses vão começar a atacar a costa brasileira que onde nós hoje conhecemos pelo o Nordeste brasileiro né? e toda a região ali que vai até São Paulo e Rio de Janeiro é... De, vai do nordeste, São Paulo, Rio de Janeiro, então é, essa parte aí que nós conhecemos pela costa vai ser atacada aí principalmente pelos franceses e os holandeses, né? E também os espanhóis. Então nesse primeiro momento só vai ter é, expedições de reconhecimento. Já a partir de 1530 é, Portugal vai mandar uma expedição, a primeira expedição com o intuito de colonizar, que é a expedição de Martim Afonso de Souza, que vai chegar aqui em torno de 1500, né? 1530, e essa expedição ela tinha como principal missão é, combater o contrabando né, do pau-brasil. Nesses primeiros 30 anos aí de 1530, o Brasil se limitou apenas a. É, a... Ele se limitou apenas à exploração do pau-brasil, que ficava ali na costa, então fez... fizeram vários acordos com os índios, trocaram essas madeiras por bugigangas com, com os índios, como assim conhecemos na história. Né? E a partir com, essas... e com essas... esses ataques, principalmente o contrabando do pau-brasil, então o. Eu... O rei de Portugal vai mandar aí uma expedição para fazer a segurança na costa e do litoral. Essa expedição de Martin Afonso de Souza. Então, Martin Afonso de Souza ele tinha aí é, uma das principais missões da, da sua missão combater o contrabando e também explorar o território, conhecer, né, fazer pequenas incursões aí na costa e adentrar no no, no território e em 1533, 1534, vai ser construído aí o primeiro engenho de terra, o primeiro engenho né, em São Vicente, que vai vir com as capitanias hereditárias. Né? Então vai em 1534, seguindo um modelo que já tinha sido implantado na África, nas colônias portuguesas na África. O modelo de administrativo das capitanias hereditárias, o Portugal vai dividir o território brasileiro em 14 capitanias hereditárias, 14 capitanias hereditárias e 15 lotes de terra. Algumas histórias, algumas historiadores falam em 15, mas porém o certo é 14 capitanias e 15 lotes de terra, porque a capitania de São Vicente, ela era dividida em dois lotes. Então o Martinho Afonso de Souza ele vai ficar com a capitania de São Vicente. Ele vai implantar ali o primeiro engenho de, de, para produzir açúcar. né? O senhor donatário, né, ele, essas capitanias vão ser distribuídas para, para 12 senhores donatários. Esse senhor donatário, ele tinha um instrumento jurídico, né? Existia um instrumento jurídico que regulava todo o acordo entre o senhor donatário e o rei. Não era simplesmente uma coisa verbal. Existia um documento que a qual tinham os deveres e os direitos do senhor donatário. Tinha a carta de doação, que era um instrumento jurídico que regulava aí o acordo entre o rei e o senhor donatário, e também o foral, que estabelecia os direitos e deveres. Nesse foral, um dos principais é, deveres do senhor donatário era colonizar, é, criar os arraiais e as vilas. Né? Mais adiante nós vamos entender isso aqui. Quando nós passarmos a conhecer aí o Arraial de Santana e Vila Boa de Goiás, também fazer o policiamento, né, tipo a segurança ali dos colonos, combater os índios hostis, né, os índios que atacavam esses povoados. E a principal característica, que sempre é cobrada na prova, os senhores donatários eles tinham também que expandir a fé católica. Né? Então eles tinham que ajudar aí a Igreja Católica. A expandir a fé católica aqui nas novas terras. E aí os senhores vão começar a distribuir pequenos lotes de terras para outras pessoas. Né? Esses lotes de terras eram chamados de sesmarias. Então tinha um senhor donatário e tinha aquele colono que recebia uma sesmaria um lote de terra ali para ele produzir algum tipo de. de, de algum Produzir ali algum tipo de alimento ou mesmo açúcar e assim por diante. Vai haver aí as primeiras penetrações é, ao interior para caça ao índio, né? E outras possibilidades econômicas. Então, vai começar aí a parte econômica, os ciclos econômicos do Brasil. O primeiro ciclo econômico do Brasil é o que nós chamamos de o ciclo da cana de açúcar. Como eu já falei, ela inicia-se em 1533 aí em São Vicente, quando Martim Afonso de Souza constrói ali o primeiro engenho de cana de açúcar na na, na Capitania. Depois ela vai se espalhar aí por todo o litoral, principalmente é, na Bahia e no Pernambuco, que vão ser é, mais bem sucedidas. É Baseada no sistema de plantation. O que é plantation, professor? É o sistema de plantação, que é baseado nos grandes latifúndios. Aí você me pergunta também, professor, o que é latifúndio? Isso é importante. A banca UFG ela sempre cobra essas palavras diferentes, porque aí, por não conhecer esses vocábulos diferentes, você acaba errando a questão. Então, os latifúndios são as grandes fazendas. Aquelas a qual a gente tinha ali o, o engenho, a senzala, né? a casa grande e toda aquela estrutura ali apropriada para a produção da, do açúcar, da cana-de-açúcar. Isso tudo era baseado na monocultura, ou seja, o plantio de somente um tipo de. somente um. Um tipo de plantação, no caso aqui a cana-de-açúcar, também baseado na mão de obra escrava, africana, né? a mão de obra africana. A princípio eles tentaram escravizar os índios, mas os índios não se adaptaram ao sistema é, de produção que eles queriam, então eles vão buscar essa mão de obra na África. Né? Lembrando que esses africanos eles já eram prisioneiros, eles já eram escravos de outras tribos africanas lá. Na África existia muita guerra entre tribos lá, as etnias africanas, e aquelas mais fortes aprisionavam esses é, esses outros negros. Então eles vinham, iam lá e faziam negócios e pegavam esses escravos que já eram escravos em Portugal e traziam para cá. Toda essa produção ela era para exportação, né? Aqui no Brasil não podia haver comércio. Toda a produção de, de, de toda a produção de qualquer tipo de coisa que produzir que tinha que ser para exportação. Então esse é o sistema de plantation, é, que é um, baseado nos grandes latifúndios, na monocultura, na mão de obra escrava e africana e também na exporta, para exportação. Seguindo aqui para o nosso próximo slide, né? Então, vai haver, é, depois desse desse acontecido aí do ciclo da cana-de-açúcar, vai haver a invasão holandesa no Pernambuco. Pernambuco era uma das capitanias aí, a, a bem mais sucedida no momento. Vai haver a invasão dos holandeses. Então, depois de 1640, vai haver aí a expulsão dos holandeses da costa brasileira, só que os holandeses já aprenderam a trabalhar com a cana, viram como que era o modo de produção e eles vão para as Antilhas. As Antilhas eram ilhas aqui no na América Central de domínio holandês e vão instalar as, as os engenhos lá. E como a terra lá a cana de açúcar vai se adaptar muito bem, ao, a, a, a terra né, ao vai se adaptar muito bem à terra nas antilhas os holandeses ao, os holandeses vão começar a produzir em grande escala e abastecer a Europa só lembrando que o açúcar era tido como um objeto de luxo somente os ricos faziam uso do do açúcar, né? Então os holandeses vão começar a criar em grande escala e exportar. Os holandeses que tinham aí a Companhia das Índias, que era uma companhia de transporte, que transportava coisas é, pelos mares, então vai, vai ser um, uma, um empreendimento bem sucedido. E com isso vai prejudicar Portugal. Então, um dos principais é, pontos aí que vai ser é, alvo de, desse dessa produção holandesa vai ser os engenhos de açúcar ali, principalmente de São Vicente. Então São Vicente ali vai buscar uma um tipo de economia suplementar, né? Um tipo de economia diferenciado. Então os bandeirantes vão começar a fazer incursões aqui ao interior do Brasil. E nessas incursões aí ainda no século XVII, vai descobrir ouro em Minas Gerais, né? Então, vai haver ali uma grande corrida do ouro em Minas Gerais, né? Nas principais cidades ali que foram encontradas ouro em Minas Gerais, vai haver ali um, um, uma grande corrida do, do ouro. Então, entre 1707 e 1709, vai acontecer aí um grande conflito em Minas, né? É, a Guerra dos Emboabas, essa Guerra dos Emboabas, os Emboabas era como os bandeirantes chamavam os, os colonos, e porque entre esses colonos tinham muito europeus, portugueses, espanhóis, franceses, todo tipo de gente veio para poder explorar o ouro em Minas Gerais. Então, é, os... os os bandeirantes paulistas chamavam esses caras de emboabas, porque eles usavam botas, né, aquelas botas de cano longo, e dava a aparência de prumas, aquelas penas que os pássaros têm nas pernas. Então, em Tupi-Guarani, a palavra emboaba significa aqui, é, penas nas pernas. Então, eles chamavam esses caras de emboabas. E aí vai haver um conflito aí entre os bandeirantes paulistas que queriam a exclusividade na extração do ouro e também os colonos que já estavam e a coroa portuguesa é, para não fortalecer o domínio dos bandeirantes que os bandeirantes eles é, não obedeciam em regra às leis de Portugal os portugueses vão sentir uma certa ameaça e vão dar exclusividade dessas minas aos é, aos colonos, né, aos emboabas. E aí os, os, os bandeirantes vão ficarem furiosos com isso e vão tentar com isso expulsar esses esses emboabas do território de onde é hoje a Minas Gerais. Com isso vai haver um grande conflito aí que nós chamamos da Guerra dos Emboabas, que vai terminar aí no último conflito aí que chama é, o Capão da Traição foi um grande conflito aí na qual foram massacrados mais de 300 bandeirantes, e aí eles vão ser expulsos da capitania de. Eles vão ser expulsos ali daquela localidade, e não podem mais ficar ali. Com isso, eles vão partir para outras incursões mais aqui ao interior, ao oeste do Brasil. Então, para regulamentar toda essa exploração do ouro, é, né? a coroa portuguesa vai criar as capitanias de São Paulo que antes era só São Vicente estendia toda esse, esse essa, essa quantidade de terra aí vai dividir então a capitania de ser criada a capitania de São Paulo e a capitania de Minas e a capitania de minas Gerais em 1709 com isso né vai ser criado aí já uma espécie de administração das minas que aí vai ser distribuído as datas. O que, que é datas, professor? Datas são, eram pequenos lotes de terra. Existe uma, uma diferença entre as Sesmarias e as datas. Tá certo? Prestem atenção nisso, galera, que pode ser que os. A banca vem a tentar confundir os senhores. As sesmarias eram distribuídas para a agricultura, para cultivo da cana de açúcar ou de outro tipo, ou milho, ou algum outro tipo de produto. Já as datas eram exclusivamente para é, procurar mina de ouro, né, para que as pessoas pudessem explorar o ouro. Então, as sesmarias era a finalidade para a agricultura, enquanto as datas para a. A exploração do ouro, vai ser criado aí as casas de fundição, né, para fundir o ouro, todo o ouro tinha que ser fundido nessas casas, a qual a coroa portuguesa já tirava o seu imposto, o quinto, que era, ou seja, 20% de todo o ouro arrecadado ficavam com a coroa portuguesa. E aí, vai ser formada uma junta administrativa para é, administrar essas minas, né? Vai ser a Superintendência de Minas. Essa Superintendência de Minas ela tinha ali três figuras principais, que era como se fossem os três poderes hoje que nós temos na República. Nessa época ainda era a monarquia, porém, existia uma tripartição de poderes ali entre na Intendência das Minas, que tinha ali o ouvidor mor, que era como se fosse o juiz, tinha o capitão mor, que é como se fosse a segurança pública, a polícia para proteger ali de ataques de índios ou de outras pessoas as minas, e tínhamos também o provedor mor, que era como se fosse uma espécie de secretário de finanças, que era o que administrava aí as casas de fundição e cobrava os vários tipos de impostos que existiam na época, não tá certo? E aí vai começar a jornada do bandeirismo, né? Do bandeirantismo. Às vezes nós é, achamos que a bandeira do Anhanguera foi a primeira bandeira que é, chegou aqui em Goiás. Porém, desde o século XVI que bandeiras já passavam aqui pelo território goiano. A bandeira de. A bandeira de. de o do Anhanguera ficou famosa porque ela foi a bandeira do Anhanguera pai que descobriu o ouro e a bandeira do Anhanguera filho foi aqui começou de fato a colonização. Mas a primeira bandeira que tem registros históricos que passou aqui e que estabeleceu algum contato era a bandeira de Antônio Macedo e Domingo Luiz Grau, que eles passaram aqui ainda no século XVI. Em 1500 entre 1590 e 1593, né? Então vem aí os movimentos das bandeiras. Existiam vários movimentos aí, as bandeiras, as entradas. É preciso que você tenha bastante clareza para entender. As bandeiras, elas eram de financiamento privado, né? Elas não obedeciam o Tratado de Tordesilhas, enquanto que as bandeiras, as, enquanto que as entradas, elas eram de financiamento público. Tá até errado aqui no, no slide, tá certo, galera? Então as bandeiras eram de financiamento privado, particular, enquanto que as entradas, elas eram de financiamento público. E elas respeitavam as. A, o tratado de todas as ilhas. Está né? invertido aqui a. a os, a, a posição no slide tá certo galera Os, as bandeiras elas eram um movimento privado e não obedeciam não respeitavam o tratado de todas as ilhas enquanto que as entradas elas obedeciam as, ao o tratado de todas as ilhas elas tinham finalidades parecidas porém é, a diferença era isso que uma obedecia e outra não então as bandeiras elas eram compostas aí de bandeiras existem três tipos de bandeiras que são as que cobram na prova e é importante que você saiba é, os conceitos de cada um, porque na hora da prova, a banca pode tipo cobrar um misturar os conceitos e você por não saber perder a questão. então, temos aqui a bandeira de apresamento. A bandeira de apresamento é aquela que tem por finalidade última capturar índios né? e fazer guerra contra os índios hostis à colonização. E depois escravizar esses índios a bandeira de prospecção, prospecção está ligado à prosperidade, então ela tinha o objetivo de procurar riquezas, né, pedras preciosas, né, ouro, diamante, é, prata e assim por diante. Então, e tínhamos também a bandeira de sertanismo de contrato, que era uma espécie de mercenários que eles eram contratados aí primeiro para Capturar índios e negros foragidos aí das fazendas, dos latifúndios, e também destruir os quilombos, para onde os negros se refugiavam. Inclusive, destruíram o quilombo de Palmares, né? uma das maiores manifestações aí de resistência dos negros, de zumbi do pal dos palmares. Então, você tem que saber isso aí, as bandeiras de apresamento era para. Aprisionar e fazer guerra contra as tribos hostis. A colonização, a bandeira de prospecção era aquela que ia procurar ouro, prata e diamante, né? busca de pedras preciosas, e também as drogas do sertão, que são plantas e raízes que serviam para curar alguma enfermidade. E também o sertanismo de contrato, que é aquela que vai, é, que vai são mercenários que vão capturar índios e negros foragidos e destruir os quilombos. Existiam também as descidas, né, que eram realizadas aí pelos jesuítas para catequizar os índios e tínhamos também, ah, como eu já falei antes, as entradas, as descidas e as monções também. Que as monções era outro tipo de é, incursão mas não são tão importantes. Então temos a bandeira do Anhanguera Pai, que ela vai passar aqui em 1682, né? E aí o Anhanguera vai encontrar os primeiro o primeiro ouro aqui em Goiás, na região ali do Rio Vermelho, aos pés da Serra Dourada. Em um local onde seria Vila Boa de Goiás e posteriormente a cidade de Goiás, lá é onde vai se desenvolver o mito do Anhanguera, né? a qual o Anhanguera viu as pepitas de ouro nos colares das Índias e vai pedir que os índios mostrem para ele onde que ficam essas minas. E aí os índios vão se negar a mostrar essas, essas minas e aí o Anhanguera vai fazer aquele movimento. Aquele movimento lá de colocar o álcool naquela tigela e tocar fogo e ameaçar os índios, dizer que se os índios não é, mostrassem as minas para ele, ele ia tocar fogo nos rios e nas nascentes. E aí os índios, abismados com aquilo, vão chamá-lo de Diabo Velho, que na língua tupi quer dizer. Anhanguera, tá certo? Então, em 1722, vai partir de São Vicente, aí, atual São Paulo, a bandeira do Anhanguera Filho, né? Lembrando que nessa primeira expedição do pai, o Anhanguera, o Bartolomeu Bueno da Silva o Filho, ele tinha 12 anos e ele acompanhava o pai, então, ele viu todos esses acontecimentos aí da onde criou o mito do Anhanguera. E por ele ser bem parecido com o pai e ter o mesmo nome, ele também vai receber o mesmo é, apelido de Anhanguera, o Anhanguera filho. Então ele vai achar as primeiras minas de ouro aí na mesma região em que o pai dele já tinha descobrido, porém eles não eles não exploraram. E aí ele vai descobrir o ouro lá, né? E aí vai voltar ele anuncia o achado, né? O ouro do aluvião, que era aquele ouro que era encontrado ali na superfície, nas margens dos rios, né, Por não terem tecnologia para explorar o ouro que estavam é, nas entranhas da Terra, eles vão ficar somente pela superfície, catando ali nas margens dos rios. E aí ele vai voltar a São Paulo anunciar o seu achado e o rei vai lhe dar uma carta, né, para que ele volte. agora ele volta como intendente das minas, né? E ele vai fundar aí primeiro o povoado da Barra. Depois vai ser descoberto o ouro mais próximo, aonde o pessoal vai criar o arraial de Santana. Então, em 1726, né? Primeiro vai ser criado o povoado da Barra, depois o Arraial de Santana. No Arraial de Santana é que já vai estabelecer essa junta administrativa aí, que vai ter aí o ouvidor-mor, o intendente, o capitão-mor e o provedor-mor, né? Que aí o, o, o Anhanguera vai ser nomeado ao intendente de Minas e o seu genro. O João Leite Ortiz vai ser nomeado aí o capitão mol guarda mol que faz a segurança dos das minas. Então, em 1739, o Arraial de Santana, ele vai ser elevado aí a Vila Boa de Goiás. Com essa elevação, Portugal já tinha uma espécie de política pronta para cada tipo de quando fosse Começando ali um povoado, depois um arraial, depois uma vila e por último era estabelecida a cidade. Então, como a, a, a vila, ela já vai receber aí essa junta administrativa com o um intendente, que no caso seria como se fosse o prefeito. E vai ser criada aí a Câmara, né? Como se fosse uma espécie parecida com o Senado romano, a Câmara dos Homens Bons. Esses homens bons eram geralmente homens ricos, né? Donos de minas, donos de criação de gado, de coisa. Era uma política implantada desde a chegada dos portugueses aqui, quando foram criando esses povoados e as vilas, né? Então, essa Câmara dos Homens Bons aí era composta por homens brancos. Ricos, né? Fidalgos, principalmente aqueles de descendência portuguesa. Em 1749, né? vai haver aí a independência de Goiás. Né? A independência de Goiás vai acontecer aí em 1749, quando vai separar da Capitania de São Paulo. Todos esses acontecimentos que eu falei anteriormente aí, da chegada do Anhangüera ao território, tudo isso ainda pertencia à Capitania de São Paulo. Então aí por uma carta régia do rei vai ser criado a capitania de Goiás e aí vai chegar aqui a Goiás esse cara Dom Marco de Noronha que é considerado o primeiro governador de Goiás né aconteceu tipo três anos antes mas Dom Marco de Noronha só vai chegar aqui ao território em 1749 Dom Marco de Noronha foi um aristocrata português. Ele ocupou diversos cargos na administração é, pública durante, a, durante aí a, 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 o período colonial, né, na coroa portuguesa. E, por último, ele vai ser elevado e vai receber a condecoração de e ser chamado Conde dos Arcos. Então, galera, esse aqui é uma parte do nosso curso da Geo História de Goiás, certo? Só uma introdução. Nós já estamos com o nosso curso, a nossa turma começou ontem, tá? Nós tivemos a nossa aula magna, a nossa primeira aula ontem. Então, se você quer adquirir aí o nosso curso da Geo História de Goiás, para você que vai fazer os concursos aí da SEAD, para você que vai fazer o concurso da SEDUC, desse novo concurso agora da infraestrutura para engenheiro civil de Goiás, para você que vai fazer é, para a Prefeitura de Goiânia também, o nosso curso vai abranger tanto o Estado como para você que vai prestar para a Prefeitura de Goiânia. Então, o nosso curso ele começou ontem, nós vamos ter cinco vídeo-aulas ao vivo. E também aulas gravadas vão ficar lá na nossa classe, no Classroom, né? Vão ter transmissões ao vivo, a princípio seria pelo Zoom, mas a gente vai fazer aqui mesmo pelo StreamYard, com a turma no Classroom, né? Aí vai estar todo o material lá, vai estar PDFs, videoaula e simulado para cada vídeo aula eu vou colocar cinco questões para vocês responderem Aí tem lá todo um formulário você vai responder eu vou dar nota aí no final eu vou dar um, um certificado né de conclusão de curso livre esse curso ele não tem validade pelo mec é apenas um curso livre aqui que você fez conosco aqui a, o curso de Geohistória de Goiás. Então, o nosso curso ele vai ter aí de cinco a seis aulas. A nossa primeira aula foi ontem, que foi sobre a formação do território goiano. Foi esse mesmo conteúdo aqui, só que porém bem mais aprofundado. Essa aula demorou aí mais de 50, quase uma hora e 20 minutos, bem aprofundado. Aí a nossa segunda aula vai ser a formação da economia goiana, que vai acontecer aí no dia 19 do 2. No dia 26 do 2, nós teremos a aula sobre o coronelismo e as estradas de ferro em Goiás, né, a modernização do Estado. No dia 5 do 3, nós vamos ter a aula sobre a transferência da capital de Vila Boa de Goiás, da cidade de Goiás, para a atual Goiânia, né? E vamos falar também sobre a modernização de Goiás. E na nossa última aula nós vamos falar sobre os aspectos físicos, sobre a geografia. Essa aula, eu acho que ela vai ficar muito grande, então nós estamos pensando em dividi-la em duas, que nós vamos falar sobre os aspectos, né, da realidade Geográfica, étnica, social, econômica, política e cultural de Goiás. Esse curso, galera, ele tem um preço aí, um valor simbólico, bem acessível. R$ 99,00 ou duas vezes de 60 no cartão. As maiores informações você vai falar aí com a Delma no 9406 2320. Não deixe de adquirir esse curso aí, tá certo? Para você que vai prestar aí os concursos da Seduc. Os concursos da PM, da Polícia Civil, do Corpo de Bombeiros e da Polícia Científica, que já estão autorizados e vão sair todos esse ano. Todos esse ano. Então, não deixa de adquirir esse curso, tá certo? É, mesmo que as aulas já tenham terminado, você pode adquirir, porque essas aulas vão ficar gravadas. A gente só vai adicionar você lá no Classroom. Beleza? Não esquece de me seguir aí nas redes sociais, professor Chagas. É, no, no Instagram, arroba ChagasSouza1978. Se inscreve aqui no canal se você ainda não é inscrito. Me ajuda aí, galera. Eu tô ajudando vocês aqui produzindo essas aulas dando esse material gratuito aqui para vocês, independente de vocês adquirirem ou não o curso, vocês vão estar estudando aqui também, do mesmo jeito. Esse material aqui vai ser bem esclarecedor e já vai dar para vocês responder algumas questões. Claro que vai ter algumas questões aprofundadas que só com esse material gratuito que você tem no YouTube não dá para você responder, mas já é um bom caminho andado, uma introdução. Então, se inscreve aqui no canal para me ajudar. Se inscreve lá no meu Facebook, manda a solicitação lá para me adicionar vocês. Que sempre nas minhas redes sociais eu estou passando aí tudo quanto é notícia de concurso que está acontecendo, data de prova. Você quer ficar informado sobre concurso público? Me segue aí, tá bom, galera?